Mark Zuckerberg tem uma rotina cheia de tarefas e compromissos a cumprir. O empresário de 36 anos dirige o Facebook, empresa de tecnologia e mídia social, com uma capitalização de mercado de 855 bilhões de dólares. Portanto, não surpreende que o fundador e CEO do Facebook tenha muito o que fazer ao longo do dia, já que o Facebook também é detentor de outras redes sociais, como o Instagram e o WhatsApp. Zuckerberg consegue ainda arranjar tempo para fazer exercícios, viajar extensivamente e gastar tempo com sua família. Já parou para pensar o que um bilionário faz durante o dia? Então, hoje vamos dar uma olhada em um dia na vida de Mark Zuckerberg. Mas antes, se inscreva no canal e deixe seu like. É super rápido e assim você vai nos ajudar muito a crescer aqui no YouTube. E agora, sem mais prorrogação, bora pro vídeo. O fundador e presidente do Facebook, Mark Zuckerberg, tem um equilíbrio entre trabalho e vida pessoal. Ele acorda às 8 da manhã e já verifica imediatamente o Facebook Messenger e o WhatsApp no seu telefone. Mark normalmente se exercita cerca de 3 vezes por semana. Ele leva seu cachorro junto e diz que correr com seu animal de estimação tem o acréscimo bônus de ser hilário. Sobre comida, ele não é muito exigente sobre o que ele come no café da manhã e no restante do dia. Mark não gosta de perder tempo com pequenas decisões, e é por isso que ele usa a mesma coisa quase todos os dias, o que é típico de grandes empresários. Eles gostam de levantar cedo, sempre permanecem focados e usam a mesma coisa todos os dias, para evitar assim perda de tempo. Quando questionado sobre seu guarda-roupa em 2014, ele disse ao público que, para evitar tomar muitas decisões desnecessárias e perder tempo escolhendo qual camisa vestirá, ele prefere gastar esse tempo com sua empresa. Mark Zuckerberg trabalha de 50 a 60 horas por semana no Facebook. Ele pensa em sua plataforma constantemente e gasta a maior parte do tempo pensando em como conectar o mundo e servir melhor a comunidade. Mark está sempre expandindo sua mente. Ele está aprendendo mandarim e também se desafiou a ler um novo livro a cada 2 semanas. Zuckerberg viaja bastante, e em muitas dessas viagens frequentes, ele se encontra com todos os tipos de grandes nomes, incluindo líderes mundiais como o Papa Francisco e o ex-presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, e celebridades como seu amigo pessoal, Vin Diesel. Viajando ou trabalhando, o fundador do Facebook também encontra tempo para sua família. Mark Zuckerberg é diferente da maioria dos indivíduos. Podemos notar isso quando ele e seus colegas lançaram o Facebook em fevereiro de 2004, dentro de um dormitório na universidade. E 16 anos depois, o Facebook é agora uma empresa multibilionária. Apesar de haver muitas quedas, contratempos e escândalos, Zuckerberg permaneceu como presidente do Facebook, que o fez se tornar um dos mais ricos do mundo. É recomendável começar o dia fazendo o que é importante para você. Enquanto Zuckerberg verifica o Facebook, ele também se certifica de incorporar alguns exercícios e organizar tempo para a família em seu agitado dia a dia. Ele certa vez falou as seguintes palavras: "Não importa o quão bem-sucedido você seja na vida, é sempre uma boa ideia começar o dia com o que há de mais importante para você." E isso é algo que Mark Zuckerberg faz muito bem. Bom, agora tem uma missão para você, e já te adianto que poucos vão conseguir cumprir. A sua missão é se inscrever no canal e deixar o seu precioso like. Assim, você vai nos ajudar a crescer muito aqui no YouTube. E também não vai perder nenhum conteúdo que a gente trouxer por aqui.
Por esse vídeo é isso. Um grande abraço e até a próxima!